é Honda, né, pai? É verdade. Honda é Honda, né, pai? Aí, ó. Aí, ó. Honda é Honda, né, pai? Tá vendo por que eu ficava falando que não podia ficar endeusando a moto? Olha aí agora. Cara, isso é misericórdia. Bom. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, que eu não tô aguentando mais, tá? É, deixa eu abrir aqui a o site, né? O site, deixa eu fechar um pouco essas abas aqui. Bom, vamos lá. Vamos falar da Sahara agora, que a Sahara é o assunto principal da live, tá? Então vamos lá, vem comigo. Estamos aqui agora no site Motul, rapaz. E aqui já começa. Preço da Honda XRE 300 Sahara, como ficaram as versões, tá? E aqui já começa. Nova geração da Trail mudou completamente a parte de 27 mil e parte de 27.090, tá? 27 mil a standard, ok? A versãozinha simplesinha. Deixa eu ver como é que tá o som. Tá alto o som pra vocês? Deixa eu ver aqui. Não, tá bom, tá bom. Então, vocês estão entendendo aonde que eu quero chegar aqui? Vocês estão vendo, né? Preço da Honda 300. E aqui já está a tabelinha. Olha a tabelinha, que delícia. Estamos aqui de novo. Honda Brasil torando no rabo do cidadão brasileiro. Mais uma vez, né, meus amigos? Estamos aqui, ó. Quanto custa a XRE 300 Sahara? Standard, R$27.090. Sahara 300 Rally 2024, R$27.690. E a Sahara 300 Adventure, R$28.650, meu padawan. Isso daqui é um aumento, assim, colossal, né? A gente já sabia. Da onde que saiu esse preço aqui? Eu pergunto pra vocês agora, da onde, né? Gente, isso aqui nada mais é, isso aqui que vocês estão vendo, que é uma estratégia de lucro maximizado, tá? Isso aqui é uma estratégia de lucro maximizado da própria empresa. Por que que eu tô falando isso, que é lucro maximizado? Todo mundo já sabia que iria herdar o motor da CB300, iria herdar o painel da CB300. Ela ganhou alguns mimos, como o biscaleta de emergência, que foi uma boa, tá? Foi uma boa, foi muito bom, tá? Também ganhou ali ajuste nas suspensões, enfim, né? Ganhou umas coisas ali que deixou ela interessante, ganhou um pouco mais de torque ali no motor, um pouco mais de potência, ela ficou mais leve e tal. Mas isso já é o suficiente pra Honda torar R$2.000 de diferença. R$2.000 não, né? É, 25, 26, 27, 28, R$3.000 de diferença da XRE Rally. Rapaz, a Honda tá botando pra torar, tá colocando pra torar. Por que que ela tá colocando pra torar? Ficou um ano praticamente sem XRE, sem placar XRE. Meus amigos, a Honda tem que recuperar o prejuízo. Gente, vamos. Quem tá querendo comprar, vai lá dar o dinheiro pra Honda, porque a Honda tá precisando, né? A Honda tá precisando, né, arrecadar, porque ficou um ano sem XRE pra vender, meus amigos. Então isso aqui, ó, isso aqui é o reflexo do endeusamento. Isso aqui, ó, isso aqui que vocês estão vendo aqui é reflexo de canal baba-ovo, tá? Canal puxa-saco. Olha aqui onde que tá o canal puxa-saco, ó. Quem que vai ser prejudicado no final das contas? Vai ser eu? Eu não vou querer comprar. Quem vai ser prejudicado? Eu não vou comprar, eu não vou ser prejudicado. Aí tem gente que vai vir nos comentários depois, né? Os poços de sabedoria, vão falar assim: quem tem dinheiro compra, quem não tem dinheiro critica. Meu amigo, vai capinar um lote, cara. Vai capinar um lote. Você acha mesmo? Eu aposto que você que comenta uma coisa dessa, você não tem dinheiro. Você não tem dinheiro. Você é mais lascado do que quem tá reclamando. Pelo amor de Deus. Gente, como é que... Uma Dominar, R$425.000. R$25.000. 40 cavalos, gente. 40 cavalos. E olha isso aqui. Qual o preço da Sahara 300 da tabela FIBA? Assim como já acontece com outros modelos, incluindo a CB300F, o preço praticado nas concessionárias costuma ser superior ao público sugerido, ou seja, o PPS. Quando o preço chega na concessionária, é o QOPP, né? Vou usar jargão de outros canais aí, porque esse aqui, porra, e aqui complementa, né? Isso porque esse é um valor de apenas de referência. Mas as concessionárias têm liberdade para definir o preço final. Além de existir também a inclusão do frete. Olha isso. Como acabou de ser lançada a Sahara 300 2024, ainda não consta na tabela FIBA. É claro que não consta. Acabou de lançar, nem começou a emplacar.
A hora que começar a vender, começar a emplacar, geralmente, ok? Geralmente, a moto, ela fica numa diferença mínima ali do PPS em relação à tabela Fipe, beleza? Você que vai comprar essa motinha, meu queridinho, minha queridinha, né? Que fala que Honda é pai, que quem tem dinheiro critica, quem tem dinheiro compra, quem não tem critica, vai sabendo que você não vai pagar barato nessa moto. Porque essa aqui é a mais barata, ó, R$27.090. Você acha mesmo que essa moto aqui... Isso aqui vai chegar a preço de Versys. Vai chegar a preço de BMW 310GS. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Isso aqui é um escarro. É um escarro sem precedentes na nossa cara. Vocês entenderam? Isso aqui é um escarro sem precedentes na nossa cara. E o preço disso aqui tá bizarro. Isso aqui tá bizarro. Então, o que acontece agora? Os lojistas que estão ovulando, querendo a moto. Nossa, olha que essa moto. Imagina o lojista. Olha que pegou isso aqui. Porra, 28 mil. Ah, dá pra colocar 40 aqui. Vocês querem apostar que essa moto vai chegar a 40? Essa aqui, ó. Essa aqui. Adventure. Essa aqui, que já tá aparecendo. Vocês querem apostar que essa aqui vai chegar a 40? Essa daqui, que vocês estão vendo, vai chegar a 40. Vai chegar a 40. Gente, 28 mil de PPS. A Honda tá cagando. Sabe por que ela tá cagando? Extensão geográfica. Um ano sem vender XRE 300. E ela tá, ó, cagando e andando. Vamos colocar umas tecnologias a mais. Vamos tentar justificar o preço. Tá explicado por que não soltaram o preço no lançamento. Eu falei pra vocês que era problemático. Lembra quando eu falei pra vocês? E eu fui muito criticado no vídeo que eu fiz. Falei, gente, tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado com canais emocionados. Que endeusam a moto, que põe a moto no pedestal. Fala que a moto é o as, o suprassumo. Tem canal que falou que tem que agradecer a Honda Brasil, gente. Aí, ó, agradece a Honda Brasil agora. Agradece aí a Honda Brasil. Olha que gostoso. Agradece aí a Honda Brasil aí, ó. R$28.650 a Adventure. O protetorzinho de motor, caro, meu amigo. O protetorzinho de cárter, caro, meu amigo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O bolha, cara, né, meu? Caraca, bicho. É muita coisa, né? Não, só Jesus na causa. Essas concessionárias nem tem vergonha na cara. Eles são safados e hoje... Gente, mais uma coisa, né? Mais uma coisa. A pessoa que vai comprar uma moto dessa aqui, como é que anda sem seguro? Vocês acham que o seguro vai ser barato disso aqui? A Honda não tá nem aí. Tá? A Honda não tá nem aí. Ela trouxe a moto tá aí, compra quem quer. É verdade. Né? Mas aí, o que acontece? O preço, a Honda, ela detém 72% dessa bênção que é o mercado brasileiro. Pra não falar outra coisa, né? A Honda não tá nem aí, ó. Que bolha é essa, meu amigo? Que protetor de motor é esse, meu amigo? Olha isso, R$1.600 num protetor de motor, num protetor de cárter e numa bolha. Que porra é essa, gente? Meu Deus do céu. Eu fiquei embasbacado. Eu já sabia, lembra que eu falei pra vocês lá atrás? Eu já sabia que o preço ia ficar por volta ali da XRE Rally, R$25.600. O que que eu pensei? Falei, a Honda, ela deve ter uma estratégia de lançamento. Né? Uma estratégia de lançamento aí para trazer essa moto com um preço mais competitivo e depois, com o passar do tempo, ir aumentando. Mas ela já trouxe no dane-se. Sem cuspe, com areia é bom, né? Com areia e sem cuspe. Torando no cidadão brasileiro. E ela tá preocupada? Tá nem aí. Cadê os canal que endeusou agora? Tá nem aí. Afinal de contas, já ganharam com view, né? Entendeu? Esse que é o problema. Se vendesse no PPS, até que está dentro do mercado, mas infelizmente, que o OPP será alto. Cara, nem o PPS condiz com essa moto aqui. Nem o PPS, entendeu? Esse PPS por si só já é um absurdo. Já é um absurdo um PPS desse aí, gente. Cara, mais um pouquinho nesse valor. Você pega umas ontes. Eu sei que as ontes é The Walking Dead das motos. Coitado das ontes, entendeu? Fala assim das ondas, não. Entendeu?
Fala assim das ondas, não. Entendeu? Pô, mas um pouquinho você tá de ondas, meu amigo. Né? Eu sei, né, que você vai pagar caro, vai pagar 3 mil reais numa bateria. Né? Dá pra comprar 3 baterias de caminhão com 3 mil reais. Eu sei disso. Mas pelo amor de Deus, cara. Os 3 mil reais que você ia pagar de, que você vai pagar a menos pra pegar uma Sahara, você pode pegar umas ondas no caso, né? Só que, não, esquece que eu falei das ondas, tá? Porque, cara, eu fiquei... Meu Deus do céu. Tem condição, cara. Mês que vem essa Rally bate o peso da 310GS. Cara, eu não vejo a hora que essas motos começam a chegar no Webmotos. Eu não vejo a hora. Esse canal aqui, meu amigo, não é morde a sopra com Honda, não. Honda, por ter uma maior parte de mercado e ter a conduta de preço mais exploratória do mercado brasileiro, não tem conversa, não tem massagem com a Honda. Ai, tem que agradecer o posicionamento da Honda Brasil. Ai, biscoito, ai, biscoito. Que capina um lote, cara. Pelo amor de Deus. Será que ele não entende que todo mundo que assiste ele é consumidor?